tempo não. Já tive tudo nessa vida, mesmo tempo não. Mais alto é o voo, mas não fica no chão. Eu tive uma banda de novo pra tocar. No meio do chão tudo pode mudar, mas tudo nessa vida, mesmo tempo não. Mais alto é o voo, mas não fica no chão. Eu entrego a palavra no coração, mas quando não agrada, larga o avião. Tudo nessa vida, mesmo tempo não. Mais alto é o voo, mas tudo fica no chão. Vai, Cadu. Levar um rock and roll. A história do rock and roll é da rainha do rock and roll do Brasil. Quem é? Ali, Jonas. As coisas estão melhorando. Eu não sei se eu vou ter algum dinheiro, mas eu só vou cantar no chuveiro. Vou embora da natureza, é a comandante da minha cabeça. É que eu sei que não adianta mesmo a gente chorar. Eu não faço beleza, mas eu não sei se estou melhorando. As coisas estão melhorando. Eu não sei se o que algum dinheiro, eu só vou tentar no chuveiro. Estou fora da minha natureza, é a conta da minha cabeça. É que eu sei que não adianta mesmo a gente chorar. Eu não faço beleza,
solta. Diz aí. Quero ver Cristina. Quero ver Cristina. Quero ver Cristina. Por onde vou deixando marcas no meu peito sangrado, como vitória flores da estrada de um vermelho amor madrugada. Eu quero ouvir você. Quero ver Cristina. Quero ver Cristina. Quero ver Cristina. Eu preciso ver Cristina, minha menina, dizendo bem. Segura aí, rapaziada. Meus amigos, o show está chegando ao fim. A gente gostaria demais de agradecer a presença de todos. Altíssimo astral. Demais. Muito obrigado mesmo. Quero agradecer um monte de gente. Mas eu vou agradecer a cada um. A Secretaria Municipal de Cultura, secretário de Cultura Marcelo Calero, gestor de música e dança Robson Camilo, equipe do Centro Municipal de Referência da Música Carioca Camila Tábua, direção Rubens Curim, coordenação de produção Suzana Queiroz, coordenação administrativa Selma Mickens, produção executiva Neta do Vale, técnico de som Fabrício de Oliveira, obrigado, meu irmão. Valeu! Técnico de luz Jonas Soares, valeu, fera. Técnico de gravação Felipe Natal, tenho certeza que ele ajudou. Assistente de palco Emerson Edis, valeu. Divulgação Verônica Figueiredo, assistente administrativa Isabela Cristina, assistente de produção Clara Baldan, estagiária de produção Camille Bassani, obrigado, Camille. Bilheteria Márcia Lúcia, equipe de manutenção, limpeza e guarda cultural. Obrigado, galera, um grande prazer estar aqui. Lindo esse lugar maravilhoso. Deixa eu apresentar o trânsito para vocês. Cadu Mendonça na guitarra. Casé Neves no baixo. Na bateria, Cristiano Novelli. O Lucil no trompete, senhoras e senhores. Júnior Taguinho no saxofone. Queria agradecer o Vini Lobo pela presença, pelo disco maravilhoso que fez comigo. Grande fera, parceiro de várias. Agradecer o Gustavo Oliveira, cadê meu irmão? Por aí? Gustavão. E o Maurício Saad, grande mestre. Obrigado mais uma vez por terem vindo, galera. Foi um grande prazer, me divertir demais. Espero que vocês tenham gostado. Valeu! Valeu, Trunks!